Salve, salve, galera! Alex assistindo mais um canal, mano. E no vídeo de hoje estamos mais uma vez aqui no Clash Royale, beleza? E como você pode ver aí, mano, no título do vídeo, é mais um vídeo aí daquela meio minissérie, né, velho, que eu faço aqui, que é testando o deck do top 1, beleza? Bora pegar aqui o deck do top 1. Eu não copiei o deck dele ainda, ele tá usando o deck de Mega Cavaleiro, mano. Que isso, velho? Bora colocar aqui no deck 4. Beleza? Depois a gente vai fazer aí mais um vídeo aí usando o deck do top 1 local, que é o Jhinion. Vamos ver o deck que tá usando de Golem. Mas bora copiar aí. Agora eu já copiei o deck. E vai ser bem complicado jogar com esse deck aqui, já que minhas cartas não são nada evoluídas, né? Mas eu posso mudar, né, mano? Tem que ser com esse deck. Então vamos que vamos. Tá abrindo aqui, sei lá, tá dos montados melhores, mas bora ver se a gente consegue ganhar, hein? O deck do top 1 tem que ser bom. Epa! Que isso? Nem sei como joga esse deck. Beleza. Eu acho que eu já entendi meio que o push, beleza? Eu acho que é meio que tipo isso aqui, ó. Joga o corredor, Mega Cavaleiro é mais pra defesa. E o corredor ali pro ataque. Posso estar errado. Mas se tá dando certo, tá dando. Vamos tacar aqui um golemzinho de gelo aqui de leves, só pra distrair ali. Ele já mandou um ups, ele deu um mole. Levou um dano ali, razoavelmente razoável. Nem sei o que eu tô falando. Ai, ai, beleza, mano. Bora que vamos, hein. Que isso. Tô inventando novas gírias hoje. É, eu tentei desafiar pra não levar dano, né? Mas não deu muito certo. Mas tá legal. O executor vai acabar matando ali. Pelo menos mais uma. Não deu, hein? Está tranquilo, não tá tão ruim, né? Beleza, a gente manda o Dragão Infernal lá no outro lado. Bandida não deu nenhum dano. Esperamos o executor focar pra mandarmos o Guarulhos atrás dele. Mano, esse deck é da hora, velho. Na moral mesmo. Gostei do deck. É só que o meu golpe é muito fraco, mano. Olha isso. Se ele fosse pelo menos no nível 9 ou 10, aquela torre teria sido derrubada, né? Essa beleza. Olha aqui, ó, Mega Cavaleiro. Quem sabe eu coloco esse deck pra subir troféus. Tô usando deck de lava atualmente, mano. Beleza, Mago Elétrico ali. A gente vai mandar aqui um Mocegão pra cima dele. Tranquilamente. Dum. O zapzinho aqui. Caraca. Beleza, mano. Caraca, mano. Oh, defendi muito bem, mano. Na moralidade, hein? Nem sei o que eu tô falando de novo. Beleza, bora mandar isso daqui pra distrair. Aqui a gente fica mais tranquilo. Zapzinho aqui. Não era pra ter acontecido isso. Mas tá, beleza. E com a bola de fogo, eu acho que a gente ganha. Beleza, mano, defender muito bem. Bom jogo, velho. Uau, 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 mano. Na moral, o deck é bom, mano. Eu achei que o deck não seria tão bom. Pô, velho, caraca, deck da hora. É tipo um deck que eu mostrei aqui no canal uma vez, mano. Deve ter sei lá, uns 3 dias ou 4 dias que eu mostrei um deck desse. É quase igual a ideia. Só que eu acho que muda o morcego, ou o Goblin, na verdade. Eu tava usando a gangue. E Zap, eu acho que eu tava usando flecha, se eu não me engano. Não lembro, mano. Não lembro mesmo. Mas é a vida, né? O deck é muito da hora, mano. Na moral mesmo. Vou usar ele aí pra subir troféus, beleza? Bom, galera, esse foi o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostou, deixa o like aí pra mim. Compartilha com todos os amigos. E já se inscreve aqui no canal se você não for inscrito, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, falou e...